O programa Mais Médicos, lançado em 2013 pelo governo federal, completou 2 anos e será comemorado hoje com uma cerimônia no Palácio do Planalto. A iniciativa conta com 18.240 médicos em mais de 4 mil municípios e 34 distritos sanitários especiais indígenas, levando assistência para cerca de 63 milhões de pessoas. A médica Ana Angélica, profissional do Mais Médicos na região rural de São José, em Planaltina, no Distrito Federal, conta para a TVNBR como é a experiência de trabalhar no programa. Meu nome é Ana Angélica, tenho 26 anos, me formei em dezembro de 2014. Estou gostando muito da experiência de participar do programa Mais Médicos, que é uma área muito carente, a área da atenção básica, uma área que necessita muitos profissionais. São profissionais que são difíceis de ser atraídos para as áreas que mais necessitam. Estou gostando muito porque minha população trabalha na área rural de Planaltina, Distrito Federal. É uma população muito carente. Se eu não estivesse aqui, eu acho que eles estariam passando problemas, até para renovar receitas, problemas básicos para renovar receitas de antipertensivos, de remédios de controle da diabetes, e problemas simples que a gente pode resolver aqui e que muitas vezes tem que ir pro hospital por falta de médico nas periferias. Por isso que eu estou achando muito, muito válida a minha participação e convido meus colegas a participarem, porque é uma experiência maravilhosa.